Jan Kołakowski, um dos primeiros diplomatas a negociar a entrada da Polónia na União Europeia, morreu este sábado em Varsóvia, aos 81 anos e a menos de uma semana da Polónia assumir a presidência rotativa da União Europeia. O presidente da Comissão Europeia, Durão Barroso, prestou homenagem ao homem que considera como o símbolo da adesão da Polónia à União.